Fato. Mais da metade dos brasileiros não faz ideia do quanto gasta com tarifas bancárias. E não é só com bancos que as pessoas perdem noção das despesas. Olá, eu sou o professor Leal. Depois de anos trabalhando com bancos e grandes empresas, decidi dividir o meu conhecimento financeiro com as pessoas. Hoje, nós vamos terminar de listar os seus gastos com os últimos quatro grupos: educação, lazer, presentes e bancos. Dependendo da família, despesa com educação pode estar zerada ou ser muito relevante, bem acima dos 5% que é a média brasileira. Aqui você deve considerar material escolar, mensalidade, cursos online e de especialização. Agora, nós vamos falar sobre dois grupos que muita gente acaba perdendo o controle e gastando mais do que poderiam: lazer e presentes. Nos gastos com lazer, você deve considerar despesas como cinema, shows, happy hours e viagens. Algumas atividades do grupo lazer, como passeios no shopping, impactam diretamente no grupo de despesas com presentes. Neste grupo, você deve considerar todos os tipos de presentes, seja para aniversário de amigos, presente no Dia das Mães, até doações e gorjetas. Por último, você vai anotar despesas com bancos. E como eu disse no começo do vídeo, mais da metade dos brasileiros não faz ideia do quanto gasta. Levante tarifas, taxas, serviços bancários e anuidade dos cartões. Agora que você anotou todos os seus gastos mensais, chegou a hora de começar a avaliar a possibilidade de economizar. Já tirou um print da planilha de controle de orçamento? Se ainda não está usando, ela está aqui para te ajudar a fazer seu planejamento financeiro. No próximo vídeo, eu vou sugerir algumas despesas que você pode começar a cortar agora. E o melhor, sem perder qualidade de vida. Até lá, tchau!